quando temos o pessoal do Olhar para nos dar a última lição. A última! Sobre como ser um genial fotógrafo. Olá, Tiago, tudo bem? Olá, pessoal, boa tarde. Olá, tudo Tiago. Bem-vindo mais uma vez. Tudo bem, tudo. O que é que nos vens trazer para esta última lição antes de nós irmos fazer o teste e ver se passamos? Estás triste? Não, estou. Não, por acaso não estou. Nós estamos muito tristes. Estou bastante contente, hoje está bom tempo. Então, hoje vamos falar sobre criar o nosso estilo fotográfico. Vou-vos trazer aqui algumas dicas que me facilitaram a minha evolução no meu processo fotográfico. Antes de mais, e muito importante, nunca desistir, ok? Fotografia é algo que precisa de prática e mesmo nós profissionais muitas vezes erramos. Portanto, o importante é ver aquilo que fizemos mal e voltar a fotografar. Okay? Hashtag mais... never give up. Exatamente, okay? Exatamente. Quanto mais fotografarmos, melhores fotógrafos vamos ser. Fotografia, a prática faz mesmo o fotógrafo. Então vamos ver alguns exemplos de fotografias e de temas fotográficos que nós podemos abordar e podemos treinar para nos tornarmos melhores. Bora lá. Então. Vamos começar por uma primeira foto de desporto. Ok, a Inês foi ver, a Inês já viu, porque a Inês é pitosga e viu que era uma bicicleta, não é? É uma bicicleta. Exatamente. Confirma. Fotografia de desporto. Jump. É uma fotografia muito exigente a nível técnico, vai-nos permitir melhorar, por exemplo, a nossa capacidade de captar um momento decisivo. Isso vai ser muito importante para todas as outras áreas, não é? Porque neste tipo de fotografia, meio segundo antes, meio segundo depois, a fotografia já não vai ter o mesmo impacto. Então é algo que nós devemos treinar. A fotografia de desporto, e foi basicamente pelo tipo de fotografia que eu comecei, permitiu-me a nível técnico ser bastante melhor do que aquilo que era quando comecei a fotografar. É preciso fazer aquele de disparo de 50 fotografias seguidas para apanhar esta? É isso que eu ia perguntar. Então pergunta. Esse... Uau, estou... Era mesmo isso que eu ia perguntar, se é suposto ficar ali... E o ideal é nós sabermos decidir quando fotografar, e este tipo de fotografia é ideal para isso. Eu, quando comecei a fotografar desporto, utilizava uma câmera... Fazia poucos disparos por segundo, ou seja, fazia 3 na altura, o que já não era mau, mas não me permitia estar a fazer então esses tais 30 ou 40 disparos seguidos, ou seja, ou apanhava diretamente aquilo que eu queria, ou então mais valia esquecer. Okay. Isto também me permitiu evoluir bastante a nível técnico, mas neste caso sim utiliza-se um disparo sequencial, porque é muito mais fácil de conseguir a imagem que nós queremos do que se estivermos a fazer só um disparo único. Vamos então à próxima foto, ao próximo exemplo, de como se, próximo tutorial. Exemplo de tutorial de como ser um bom fotógrafo. Aqui temos paisagem. Okay. Paisagem porquê? Porque isto é um tipo... Onde, mas isto é lindo. É bonito, não é? Vai lá, Inês, vai lá ver. Vai lá ver. conta. Podem continuar. Então, sim. É um tipo de fotografia que nos vai permitir fluir bastante a nossa composição. Normalmente temos a câmara no tripé, o que nos permite estar atentos mais àquilo que nos rodeia e vai-nos permitir então termos mais calma, abordarmos com mais tranquilidade aquilo que temos à nossa volta. Isso vai-nos permitir melhorar a nível do olhar, vamos nos tornar um pouco mais precisos. Tu falaste desta técnica aqui numa das últimas vezes que estiveste por cá, que é de quanto mais tempo exposição, não é? Demorasse o obturador, maior ficava. Exatamente. Maior, mais nevoeiro parecia a água. Exatamente. E temos aqui um bom exemplo disso, também com a utilização de filtros. Portanto, também é algo que nos vai dar muito a nível de técnica. Para aplicarmos as outras imagens e outros tipos de fotografia. Muito bem, vamos à terceira fotografia então, o terceiro exemplo. Então, terceiro exemplo, basicamente é do pouco fazer muito, fotografar tudo e mais alguma coisa. Uau. Eu costumo dizer que tudo é interessante, até um mero caixote de lixo pode ser uma coisa extremamente interessante fotografar. O melhor conselho que eu vos posso dar é andarem sempre com a câmera atrás de vocês. Já... Há cerca de uma década que a câmara fotográfica é parte integrante do meu corpo e isso permite-me captar muitas imagens no dia-a-dia que não faria se não tivesse este hábito. Uhum. Aqui nesta imagem temos um... Se repararem e formos ver as duas imagens anteriores, temos uma paisagem, temos a escolha do enquadramento, temos a cor, temos contraste e temos também a escolha do momento decisivo, não é? A pessoa que tirou a imagem teve ali e compôs visualmente
aquilo que queria fotografar e depois esteve à espera que as gaivotas estivessem no sítio certo para disparar. Epá, muito bom isto. Está incrível. Isto é mesmo, como tu disseste, é fazer uma cena brilhante de muito pouco, na verdade. Do exatamente. Vamos à quarto exemplo, então? Quarto exemplo. Experimentar todos os tipos de fotografia. Incluindo com animais. Mesmo com animais. Se vocês repararem nesta imagem, temos aqui muito do retrato, não é? Que já foi falado aqui há duas edições atrás. Temos aqui pouca profundidade de campo, temos também algum cuidado com a cor, com a luz, não é? Também muito que vem da fotografia de paisagem. Portanto, como vocês podem ver, tipo, as fotografias complementam-se umas às outras, não é? Nós vamos buscar coisas a desporto para aplicar, por exemplo, a fotografia de rua. O momento decisivo aplicamos em todas as imagens. O modelo está exemplar. E também, exatamente, a direção de modelos aqui também foi perfeita. E experimentar todos os tipos de fotografia, porquê? Porque nós vamos descobrindo sempre coisas interessantes. Eu dou sempre este exemplo, quando estava a estudar dizia que nunca iria fotografar arquitetura, que não seria algo que me interessasse muito, e quando comecei a fotografar arquitetura, de facto reparei que era das coisas mais interessantes que eu tinha fotografado até à data e das coisas que continuo a fazer hoje em dia, é que mais prazer me dá, portanto aconselho toda a gente a experimentar. Eu ainda me lembro daquela tua foto de Nova Iorque dos arranha-céus, estava muito, uau, estava muito boa mesmo. Vamos ao último exemplo então. Último exemplo. Participar em workshops, eventos fotográficos, como este que vocês têm na imagem, que foi organizado aqui pelo Olhares às Ilhas Chias, há cerca de duas semanas. Fixe. Primeiro, porque vocês têm a hipótese de estar com pessoas da área, neste caso fotografia de paisagem, e depois também com mais pessoas. Isso potencia a troca de imagens, de experiências, com quais nós aprendemos sempre bastante. Claro. Muito bem. Tiago, temos que despedir-nos e agradecer esta participação do Olhares aqui no programa ao longo de todas estas edições. E, claro, antes disso, voltar a relembrar, porque é importante também para quem gosta de fotografia lá em casa, onde é que pode haver mais workshops da Academia Olhares? Ora bem, já este fim de semana temos curso de fotografia de rua aqui no Porto, 25 de Abril, e 2 de Maio em Lisboa. Depois temos curso de iniciação em Setúbal, 9 e 10 de Maio. Ok, Tiago. Bem, olha, Tiago. Então o teu conselho fica: não desistir, não largar a máquina fotográfica e participar em cursos como Olhares, por exemplo. Exatamente. Ainda um conselho em jeito de despedida: ver muitas imagens. Consumir imagens é muito importante. Não basta só praticar. Ver imagens também é um processo que eu faço todos os dias. E isso ajuda imenso quando vamos fotografar. Muito bem, Tiago. Mais uma vez foi um prazer. Muito obrigado. E obrigado, até à próxima. Pessoal. Fica bem. Obrigada, Tiago. Beijinhos.